você fez isso? Eu sou do circo. Você fez no normal. É, gente do circo não é normal. Vocês estão muito engraçadinhos, né? Estão achando que vão se livrar da gente, é? O pé de cabra já tá vindo pra abrir a carceragem. O pé de cabra vai fuzilar vocês. Vamos dar um jeito de sair daqui. Vamos tacar fogo no colchão e jogar em cima dele. É isso aí, galera. Vamos fazer isso mesmo. Vamos esperar o pé de cabra, não. Isso. Vamos queimar o pé. Não, não, assim vocês podem tacar fogo no prédio todo. Peraí, vocês não iam levar a gente como reféns? Tia, não vou mais. É, são muito bons de porrada pra gente sair daqui com eles. Vou fazer o micro-ondas com os dois. Micro-ondas! Me ligou pra me acusar da morte da Ruth. Rosana, da clínica? É. O que eu vou fazer? Foi um acidente. Pois essa Rosana, ela me ligou completamente fora de si pra me dizer que eu tinha mandado matar a Ruth. Nós temos um arquivo com todos os dados dos empregados. Peraí, doutora Júlia. É claro que ela foi demitida. Rosana Magalhães, né? Deixa eu ver aqui. Esta! Esse sobrenome, doutora Júlia. Essa mulher entrou no projeto DNA. É? É isso. Por isso que eu sempre achei que eu conhecia essa mulher de algum lugar. Ela é uma das mães? Mãe de dois deles. Dois dos mutantes. Tá aqui, ó. Mas ela mudou muito daquela época pra cá. Tá aí, ó. O mais velho tem 15 anos, Aquiles. Alta concentração de células-tronco. Super velocidade. É um dos mais perfeitos. Uma das minhas melhores criações. E a mais nova, Agatha, 13 anos. Olhos especiais. Visão microscópica e telescópica. Esta é outra das minhas perfeitas criações. Mas você tem certeza que essa Rosana é a mãe deles? Absoluta. Mas o que essa mulher está reclamando, ingrata? Ela tem filhos maravilhosos. Eles têm poderes especiais, muito especiais. E tudo de graça, Amália. Todas as tentativas de fertilização dela, de graça. Doutora Júlia, eu espero que ela não se torne outro problema. Ela não vai se tornar. Mas os outros têm que saber. Só que não vai ser hoje porque eu estou muito cansada. Foi um dia infernal. Eu vou dormir. Boa noite, Amália. Boa noite, doutora Júlia. Eu ainda tenho os relatórios para terminar. Muito bem. Alô? Amália? Oi, tudo bem? Sou eu, irmã. Tudo bem. Boa noite, dona Irma. Escuta aqui, Amália. Por acaso você comentou com alguém que você me passou todas aquelas informações sobre os mutantes? Não, claro que não. E nem a doutora Júlia pode desconfiar. Nem a Júlia, nem o Aristóteles, nem a Cassandra, nem o Rodrigo, nem o Danilo, ninguém. Absolutamente ninguém pode ficar sabendo que eu tenho essas informações, entendeu? Entendi, doutora Irma. E aí? Tá gostando do carro novo? Amando. Muito obrigada. Você merece, Amália. Mas lembre-se, ninguém, absolutamente ninguém, pode desconfiar que eu tenho esses arquivos, ok? Entendi. É o nosso segredinho, pode ficar tranquilo. Agora você vê como é que são as coisas, né? Meu marido, louco, foi até a clínica, brigou com a Júlia só pra pegar essas informações. E nem sabia que a senhora já tinha todas as informações. Melhor assim, Amália. Esse jogo tá muito perigoso. Ninguém tem a menor ideia de que nós sabemos tudo sobre os mutantes. Tudo? Até sobre a ilha. Ai, me dá até arrepio quando eu penso no que pode ter lá nessa ilha. A Júlia é doida, né?
Que ilha é essa, meu Deus? Ai, eu não sei, dona Irma. Isso é a única coisa que eu ainda não consegui descobrir. Mas eu só sei que é pra lá, pra ilha, que ela quer mandar um menino novo. É por causa dessas loucuras da doutora Júlia que nós temos que guardar segredo sobre tudo, Amália. A empresa não pode ir à falência por causa desses escândalos. Eu concordo, dona Irma. Mas mudando de assunto, a senhora já despediu aquela empregadinha atrevida que teve a coragem de me agredir? Ainda não. Como não? Por quê? Porque ninguém mais na família quer despedir aquela sonsa, né? Mas que absurdo, dona Irma. Ela me agrediu. Só que o Rodrigo, né, seu queridinho, foi dizer pra todo mundo que foi você que agrediu e não ela. O Rodrigo? Ele teve a coragem de dizer isso pra todo mundo? Amália! Hello! Acorda, querida! Ele tá defendendo a empregadinha. O Rodrigo não merece a sua confiança. Tá o maior clima esquisito nessa casa. É, tô sabendo. Por causa da enfermeira que morreu, né? É, ela trabalhava lá na tal clínica no litoral, né? Só. Ô, Batista, você não acha estranho, não? Primeiro morreu o Dr. Sócrates, depois foi o Dr. Josias, e agora essa enfermeira, todo mundo da Progênese. É, morrer gente é normal, né, Celina? Empresa grande, cheia de hospital, clínica, laboratório, é coisa que não acaba mais. Muita gente, sempre morre alguém normal. É, mas não assim, envenenado. É, essa história tá cada dia mais embaçada, né, meu? Parece que ela morreu num acidente, esborrachou a caranga num poste, num muro, sei lá o quê, um lance assim. Acidente. Acidente, Batista, sei. A mulher brigou lá na clínica, fez maior escândalo. Depois o carro dela vai e se arrebenta num poste, num muro. Tá bom. Pra mim, ela foi assassinada, isso sim, igualzinho aos outros. Oh, fala baixo, Celinha. Oh, abafa o caso. E quem mandou matar foi alguém que a gente conhece, Batista. Ou foi a dona Irma, ou o doutor Aristóteles, ou a dona Cassandra, ou a doutora Júlia. Ou o dom Oscar Freire, ou não é? O Rodrigo. Não. O Rodrigo, não. Oh, o Rodrigo, sim, fofo. Ele é suspeito, meu. É nada, Batista. Você é que implica com ele. Ah, mas que mané implica? Quem sou eu? Ô, Celia, eu já te falei que nessa história tem suspeito demais. Suspeito é o que não falta. E já te falei também que é perigoso você ficar se metendo nisso. Essa história tá cada dia mais cavernosa, meu. Eu sei. Batista, acontece que a gente pode estar convivendo com uma pessoa muito do mal, um assassino, e sem saber. Claro que não dá vontade de descobrir quem é. Tenho medo. Fazendo? Não tá vendo? Passando meus cremes. Nossa, quanto creme? Adoro um creminho, né? Creme anti-rugas pra região dos olhos, creme anti-rugas pra região do pescoço e rosto e creme hidratante pro resto do corpo. Nossa, que vaidoso, hein? Querido, amor próprio só faz bem. E até parece que você não passa um creminho, né, Rodriguinho? Não, Rodriguinho não, Rodrigão. Cadê a Lúcia? Ah, Lúcia vai ficar em casa hoje, né? Todo dia cansa. Cansa ter que fingir que não é quem você é, não cansa? Para, Rodrigo. Pode parar por aí, não começa. Até quando você vai continuar com essa farsa com a Lúcia? Rodrigo, me faz um favor, não me enche o saco. O que eu faço ou deixo de fazer não é problema seu. Ah, que me dá uma pena, cara. Ver uma gatinha, entendeu? Toda linda, uma princesa. Fingindo que rola alguma coisa com você, quando na verdade... A Lúcia me ama, Rodrigo. Deixa eu ficar com ela, escondido. Bota uma pilha, vai. Eu juro que eu não conto pro papai que esse namoro com ela é uma mentira. Você é muito safado, né? Eu sou safado? Eu que sou safado aqui. Com quantas mulheres você fica ao mesmo tempo? Com várias. Quanto mais, melhor, né? Quanto mais quente, melhor. Você é um sexólatra compulsivo. Você devia procurar os sexólatras anônimos. O que você tá falando, hein? Quem é você pra falar? Eu aposto que você não tem nenhum parceiro fixo, né? Nenhum namoradinho. Pra mim, você fica cada dia com um diferente. Agora chega, meu! Você não sabe nada sobre minha vida. Você tá sendo preconceituoso. Eu não sou promíscuo. E mesmo que eu fosse gay, o gay mais galinha do mundo, assim como você é com as mulheres,
Você não ia ter nada a ver com isso, cara. O corpo é meu, faço com ele o que eu quiser, entendeu? Nossa, como ficou macho de repente. Vocês não estão pensando em trazer esse cara aqui pra casa, não, né? Que nem vocês fizeram com o Dr. Josias. Pode até ser. Não, Eric, não. Eu não quero violência aqui de novo. Se mover um dedo pra impedir, vai pro Beleléu junto com a almofadinha bigodu, tá ligada, não tá? Hã? Logo eu que tatuei Jesus Cristo num braço e Francisco no outro. Você tatuou esse Francisco por quê? Por causa de São Francisco de Assis? É, porque eu gosto de gente que prega a fraternidade, o amor, a paz, tá? Quem ouve até pensa que ela é muito religiosa, né? Logo eu que sou tão amorosa, tenho que ficar lidando com essa brutalidade, com essa violência toda. Ah, oh, tadinha. Ah, tu é muito hipócrita mesmo, né? Tatua Jesus Cristo, São Francisco no braço. Mas não tem vergonha de roubar os outros? Tem vergonha? Tem? É, eu fiz tudo isso pra sobreviver, tá? Eu não sou assassina, não. Assassino como você não merece ser chamado de humano. Cala a boca, Helga. Desumano, é isso que você... Fala de uma vez, para com isso. Fala qual é o plano, Eric. Bom, a gente vai sequestrar uma dessas duas garotas lá numa rua perto da mansão deles no Morumbi. E vai forçar o cara a se entregar com todas as informações. Que informação que o cara vai ter que passar pra gente? As informações sobre os mutantes que ele roubou da clínica da Progênese, entendeu? Ele tem que devolver. Como assim? Que história é essa de mutantes? Que é isso? Aqui, ó. Se abrir esse bico pra contar essa história pra mais alguém, já sabe, né? Sem segunda chance, né? Mutante. Mutante. Isso mesmo. Aquela menina, filha do policial, ela era meio explosiva, né? Meio estouradinha. E também tem aquele menino, filho daquela moça lá que eu fui na casa dela, lá em Paraisópolis, a Dona Altina, o filho dela. Eu vi a foto, eu vi. Ele tem uns dentinhos assim, meio protuberantes, uns pelinhos no rosto. Isso tudo porque uma cientista maluca resolveu criar essa parada de mutante numa clínica lá no litoral de São Paulo. Ela criou e a gente vai descriar. Os mutantes têm que sumir do mapa. Eles e todo mundo que tenha muita informação sobre eles. Vai tudo pro inferno. Essa história é muito absurda. Se não morrer no fogo, vou morrer fuzilado. O pé de cabra tá invadindo. Tá vindo armado. Vai metralhar. Vou morrer! Vai me queimar! Vou ficar passado! Dá pra ver ele, macho! Eu não quero morrer! Eu não posso morrer! As presas estavam tentando abrir aquela grade ali no concreto, tirar o concreto. A grade está meio solta mesmo. Qual é a altura? Muito alto. Aqui, tenta com isso daqui. O que eles querem ali, hein? Não consigo. Vou te ajudar, peraí. Essa mulher é louca? Vai. Ela tá achando que é o super-homem. Que força é essa? Como é que você conseguiu fazer isso? Sabe você o que é o amor? Não sabe, eu sei. Sabe o que é um trovador? Não sabe, eu sei. Sabe andar de madrugada, tendo amada pela mão. Sabe gostar, não sabe nada, sabe não. Ah, você
gente com esse clínico. A Franquinha, ela não é normal. É, não é mesmo. Aí, ó, vai se esborrachar lá embaixo, hein? Pula que eu quero ver. Vai, Franquinha, não voa não, velho. Vai pegar outro. Vai, federal. Pula, pula aí pra pular. Sem razão, é muito alto. Não dá pra gente sair daqui. Federal, vai junto, pula, empurra ela. Sim, vamos fazer uma roda com esses lençóis e com essas roupas que estão aqui. Não te ajudar. Fazer agora, hein? Quem é o que ser? Essa mulher é louca? Vocês estão fazendo o que aí? E ela tá amarrando os tecidos lá. Ela se acha. Vão fazer uma Tereza, né? É, tá se achando. Não é mole, não. Laís, a fumaça tá me sufocando. A gente tem que sair desse inferno. Não vai conseguir, não. Tá pensando que aqui é o céu? Tá tudo pegando fogo já, palhaça. Vai dar não, vai dar não. Aqui, a gente tem que dar um nó bem forte pra aguentar a gente. Com certeza. Vai cair! Angustiada, Pepe. Se não vier ninguém pro circo hoje. Ah, sempre vem alguém. E se vier só dois ou três? Ué, não te faz de nenhum jeito. Nosso ganha-pão. Um é porco. Dois é boi. Três animais. Três é melhor do que nenhum. Desculpa, Pepe. Eu tô tão assustada. Se resolver agredir a gente. Quem vai querer fazer uma coisa dessa com a gente? Eu não sei. Depois sair no jornal essa história da Maria, ela pode ser a filha desse tal Dr. Sócrates. Tem gente achando que a gente é bandido, sequestrador de bebê. Se quem veio resolver nos afrontar? Olha, quem não deve, não teme. Eu não sequestrei a Maria. Sou um homem honesto. Sempre fui. O circo continua. Não vou me esconder de ninguém. Tomara que você esteja certo. Me abraça, Pepe. Preciso um pouco da tua força. Ana, fica tranquila. Nós vamos vencer essa. Eu te juro. Gente do céu! Vai começar o espetáculo e só tem dois fotógrafos para tirar retrato de vocês. Anitta, a Esmeralda não vai aguentar duas semanas longe de mim. Vai suplicar para voltar comigo. Vai ver. É, querido. Eu conversei com a Esmeralda. E até onde eu sei, ela não quer te ver nem pintado de ouro. Nem de estátua viva pra enfeitar o trailer dela. Saco! Primeiro a Maria. Agora a Esmeralda vem com esse nhenhenhé. Tô vendo que eu tô muito queimado nesse circo. Não dá pra ter tudo na vida, né? Mas eu tento. O que é o ruim disso tudo? Vou ficar sozinho. Não tenho ninguém pra namorar. Eu fiquei sem nenhuma das duas agora. Ah, é, tadinho. Ó, eu fiquei sabendo que a dona Marisa tá viúva, tá? Pelo que eu saiba, ela ainda não caiu nas tuas garras, né, maninho? Que engraçada a tua irmãzinha. Mas me diz uma coisa. E o Noé? Tu vive pegando no pé dele, mas pra mim isso aí tem outro nome. É, isso aí tem cara de amor doido. Ó, não mesmo, tá, guria? Nem que ele fosse o último homem da face da terra, tá? E a Grazi? Tu não acha ela bonitinha? Acho bonita. Mas não é nova demais? Nada, guri. A guri já tá crescida. Tava ficando com o Woody, né? Mas eu já fiquei sabendo que eles terminaram. Apesar do pai dela ser um foragido da polícia, ela até que é uma menina do bem, não acha? Sabe que a Grazi é linda mesmo? Eu sempre tive medo do Noé não gostar, né? Encrencar com alguma coisa. Só que se ele não encanou do Woody, tá com a filha dele... Não vai encarnar comigo também, né?
Se acontecer alguma coisa comigo, você vai ter que segurar as pontas aqui sozinha. Não fala isso, pai. Você não vai ser preso. Não, eu não vou. Eu não vou voltar pra cadeia de jeito nenhum por ter roubado comida pra alimentar minha mulher e minha filha. Eu me recuso. É, isso tudo é muito injusto mesmo. O problema é... é se o Taveira descobrir que meu verdadeiro nome não é Noé. Quê? Que é? O seu nome não é Noé? É, filha, faz tanto tempo que nem eu me lembrava. Como é que é o seu nome, então? Seu nome verdadeiro? É Noel. Noel. Seu nome é Noel. É, filha, mas olha, não comenta isso com ninguém. Por favor. Pra todos os efeitos, eu vou continuar sendo o Noé. Tá, pai. Eu apaguei a última letra do meu nome na minha certidão de nascimento e tirei documentos novos. Mas se o Taveira puxar a minha ficha como Noel, ele vai ver a minha foto e vai descobrir que eu fugi da cadeia. E vai querer incriminar você igual fizeram com a Maria. Eu tenho certeza que eles vão querer me responsabilizar por todos esses crimes. Eles precisam achar um culpado. Filha, eu não tive sorte nessa vida. Eu sou um foragido da justiça. Um fugitivo da polícia. Essa é a realidade. E eu vou ter que continuar fugindo. Pra onde? Não sei. Não sei, mas eu quero que você fique preparada. Porque antes que o Taveira venha aqui no circo me prender, eu vou arrumar um lugar pra me esconder. E aí, gente? Boa noite, gente. Oi, Good. Oi. E aí, vocês estão bem? Um pouco chateado com tudo isso que tá acontecendo, mas eu tô levando. Também tô chateado, não é? Pô, cara, a Maria podia estar aqui no circo com a gente, né? Tá lá naquela cadeia horrorosa lá, cara. Justiça dói até a alma. Bom, eu vou arrumar as minhas facas porque o espetáculo vai começar. Até já. Bom, né? E aí, Grazi? Tá chateada comigo ainda? Não quero mais nada com você, Gudi. Eu já falei. Você tá sendo muito radical. Você gosta da Maria. E não de mim. Eu acho que já dá. Vamos amarrar aqui, né, perto dessa cama. Você aprendeu a dar nó assim, Maria? No circo. Tá pensando que aqui é ninja? É, é o circo. Vai, vai. Vai você primeiro. Não, vai você. Ah, mulheres na frente. Já tá queimando. Chama na frente, Maria. Tá bom, vai. Não. Eu não acredito que eles estão tentando sair para a parede de fora, Marcha. Não vão conseguir. O pé de cabra tá chegando, ele vai fuzilar esses dois! Ou eu não me chamo o Tibé Machador! Vai fazer o quê, palhaça? Vai voar? É, essa franga tá ganhando o ar! Pula, mas deixa eu ver se borracha lá embaixo! Ih, pula, você não é de circo! Bora, mulher! Bora, moçada! Vamos fugir! Bora! Bora, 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 bora! Atividade! Mas antes de ir embora, dá um teto naquele maluco ali. Cadê? Federal, pé de cabra, lá. Vai morrer agora, federal, caba safado.
droga. Deixa, deixa, meus cabras, vamos nessa. Daqui a pouco os homens estão aí. Eu ainda dou um teco nesse federal, filho de uma rapariga. Ou não me chamo pé de cabra. Salvou a minha vida na cadeia. Você salvou a minha. Obrigado. De nada. Eu te agradeço. De nada. Eu lamento muito, mas... eu não vou poder deixar você fugir. Eu tenho que fugir. Não, vou ter que te algemar. Não, desculpa, mas não vai não. Não, eu não vou deixar. Solta! Me solta! Me solta! Seguro pra mim dentro da cadeia. De quem você suspeita? Não sei, talvez alguém. Alguém lá da família. Alguém tá querendo acabar com a minha vida. Tão querendo colocar a culpa em mim por um crime que eu não cometi. A morte, seu verdadeiro pai. Tô querendo me impedir de receber essa fortuna, a tal da herança. Só falta eu morrer pra pessoa que eu não sei quem é conseguir aquilo que quer. Sim. Tô te fazendo de bucha. Culpado por um crime que não cometeu. Depois. Queima de arquivo pra acabar com toda a história. Mas você entendeu tudo. Eu não posso deixar isso acontecer. Se você for inocente, eu acredito que você seja. Mas podemos provar isso na justiça. Como é que você quer que eu acredite na justiça? Se eu tô sendo injustiçada. Se você acredita em mim, pelo amor de Deus, deixa eu ir. Não posso. Eu não posso. Eu ajudei você a fugir daquele lugar. Porque eu senti que você estava em perigo. Mas eu não posso deixar uma presa fugir. Eu sou agente policial. Não vou ficar mofando naquela cadeia esperando para ser assassinada. Eu preciso descobrir quem está por trás dessa história toda. Mas eu não vou deixar você escapar. Mal. Normal ela não tá. É. Ela tá meio fora dos eixos com essa onda de gastar. Ah, mas também a gente pode fazer o quê, né? Simone é tão boa, tão... Ah, ela fala coisas tão profundas. Será que é essa tal doença de Alzheimer? Não, não. Essa doença de Alzheimer as pessoas perdem a memória. Não sabe seu próprio nome, esquece o nome das ruas, não reconhece as pessoas. Não. A Simone tem uma memória de elefante. É verdade. Ela se lembra de trechos inteiros de livros, poesias. Até os números de cartão de crédito ela sabe de cor. É. Realmente, a Simone é muito lúcida. Ela até...
Meio birutinha. Eu fico preocupada, sabe, Lúcia? Essa birutice dela é de quem tá à beira de um precipício. Paola, eu vou te falar uma coisa, mas você não pode falar que eu te falei, tá? Tá. A Simone tá com câncer. Jura? Juro. Um tumor no pâncreas. E como ela não falou nada pra mim? Ela não quer que ninguém saiba. Por quê? Porque ela não quer que as pessoas fiquem falando da doença com ela. Mas não tem cura? Parece que no caso dela, não. Mas eu tô desconfiada. Desconfiada de quê? De que houve um erro médico. Tipo, deram um diagnóstico errado pra ela. Será? Mas por quê? Porque ela tá se sentindo muito bem. Bem até demais. Então é por isso que ela diz que quer que os últimos dias da vida dela sejam os melhores. Agora eu estou pronta, finalmente. Que tal? Meninas, e aí? Eu tô bem, sei lá, o vestido ficou bom mesmo. Você tá muito elegante. É verdade, tá linda, classuda. É que bom. Vocês acham que o Mauro vai gostar? Claro que vai, só não vai gostar se ele for míope. Ah, minha filha, pra miopia tem óculos, viu? Ou se for gagá. Mas que gagá, mas que ideia! Você só pensa em idade. Mais importante que a juventude é a jovialidade. E o interfone? Ele! Ele vai subir? Ah, não, assim, primeiro encontro, você acha que já vou mandando subir na minha casa? Claro que não. Faz assim, Lucinha, por favor, você atenda o interfone e avisa que eu já estou descendo. Certo? Beijinho, beijinho. Boa sorte. Divirta-se. Mas é o que eu procuro fazer sempre. Me divertir, ter muito prazer e agradecer cada momento feliz da minha vida. Fui. Eu não posso voltar para aquela cadeia para virar um cadáver enquanto um criminoso ou uma criminosa fica com tudo que seria meu por direito. Perdoa, Maria, mas eu não posso deixar você fugir. Eu não vou voltar para aquela cadeia. Aquele delegado safado, aquele delegado Taveira ficar me assediando sexualmente. Desgraçado, ele fez isso. Como é que ele teve coragem? E aquelas presas querendo me fazer de bonequinha delas. Eu tô fora! Eu vou fazer de tudo para provar minha inocência. Eu sou inocente e eu vou conseguir provar isso para todo mundo. Caramba, que mulher difícil. Você tá falando sério? Como é que você pode saber de uma coisa dessa? Você consegue mesmo sentir a sua irmã por perto, meu amor? Consigo, tia Érica. Ela tá com frio, tá com fome, tá com sede e tá com o bracinho machucado. Tá com a perna doendo de tanto andar. Mas como é que você pode saber disso? Eu sinto a dor que a minha irmãzinha tá sentindo, pai. Parece que ela tá vindo ali. Ô, filha, por que você fez isso? Tão preocupado. Por que você foi fazer isso? Nunca mais faça isso, Anjinha. Papai chorou de tanta preocupação. Desculpa, pai. É que eu tava muito triste. Você nunca mais faz isso. Presta atenção. Nunca mais faz isso na tua vida. Entendeu? Alguém viu tuas asas? Não. Só um cachorro muito grande. Parecia um lobo. Meu papai queria muito o cachorro. Ele passou perto da estufa, né? Mas o importante é que ela tá bem agora, Giga. E deve estar morrendo de fome, né, mamãe? Muita. Minha barriga tá arrancando. Parece até que tem um buraco enorme no meu estômago. Devia te botar de castigo. Vou fazer um jantar, senta aí. E eu vou fazer um suco pra você. Você ficou o dia inteiro fora de casa e não bebeu nada. É bom pra hidratar. Ai, gente, essa cachorra é muito linda. Você se machucou. É, foi um galho de árvore que me arranhou.
De nada, mas ó, nunca mais faça isso, tá? Eu e o papai ficamos muito tristes. Você viu isso? Ela tem o poder de curar. Você vai ver quem é macho aqui se continuar com essas piadinhas. Ai, credo, Danilinho. Vai, só tava de brincadeira. Não precisa ficar soltando os bofes. Nossa, sem trocadilho. Olha, Rodrigo, você realmente está começando a me irritar, hein? Eu não preciso de muito esforço para fazer a senhora perder a linha, né? Eu não gosto desse seu jeito preconceituoso e homofóbico se referir a mim, hein? Ai, meu Deus, o que eu posso fazer, hã? Se eu tenho vontade, se me dá uma vontade louca de falar a verdade, hein? Contar para todo mundo que você é uma frutinha. Olha, cala a boca, Rodrigo. Cala a boca, se eu te acerto, eu te desmonto, cara. Ai, meu Deus, ai, alguém me protege dessa louca. É pra lá, boiola. Olha, tu tá louco pra levar uma porrada nessa tua cara, né? Tá pedindo faz tempo. Olha, irmãozinho, você não tem força pra me dar uma porrada desde que a gente tinha 10 anos de idade. Isso é o que você pensa, cara. Eu puxo mais ferro que você. Com certeza, esse negócio de ficar puxando ferro não é comigo. Mas você sabe que eu sou lutador, né? Se você chegar um pouquinho mais perto, eu vou te arrebentar tudo. Isso, gente, dois irmãos brigando, que horror! Por que que vocês estão brigando? Ah, a Dani Link tá aí todo besuntado de creminho, não consegue aceitar uma crítica construtiva. Não se mete, Rodrigo, não se mete na minha vida! Você também passa proteção solar até em dia nublado que eu sei, tá? Depois fica falando de mim. Eu não acredito, vocês estão brigando por causa disso. Gente, pra que isso? Vocês estão querendo se estapear por quê? Ah, fala, Dani Link, vai, por que você tá todo revoltadinho? Fala pra elas por quê. Eu tô revoltado porque você fica me enchendo o saco o tempo todo, tá? Por que você me odeia tanto, hein, Rodrigo? Ah, não te odeio, vai. É só me divirto com você. Olha, você é chato, preconceituoso, desagradável. Olha, já tá mais do que na hora de você pensar o que é diversão pra você, tá? Ah, você que não tem senso de humor nenhum. Ah, desculpa se eu atrapalhei aí seus cuidados de beleza. Vai, pode continuar a passar creminho. Vou ter que tomar um banho, né? Porque eu tô todo melado. Sai do meu quarto, Rodrigo. Vai, vai embora daqui, cara. Olha aqui, ó. Você fica todo nervosinho porque eu falo a verdade na tua cara, que seu namoro com a Lúcia é uma mentira. Isso aí é só pra enganar o papai que você não é gay. Vai, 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 vai. Vai, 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 Rodrigo. Calma, primo. Então, mas esse medo todo que a gente tá, essa tensão, esse medo de a falência por causa dessa história dos mutantes, tudo isso é culpa de quem? Da Júlia. Claro, ela é que é responsável por tudo, ela é que tem que pagar por isso. Certo? Concorda comigo? Você não quer perder seu emprego, quer? De jeito nenhum. Então, mas se as coisas continuarem desse jeito, onde é que nós vamos parar, Amália? Ela pode acabar com a nossa vida por causa dessa porcaria desses mutantes. E por falar nisso, uma das mães dos mutantes, a Rosana Magalhães, ela andou investigando a clínica. Parece que ela tá muito desconfiada. Se é que já não descobriu tudo. Tá vendo? Dá um medo. Meu Deus do céu, esse escândalo vai acabar estourando. É ponta solta pra tudo quanto é lado, cada vez mais gente. Sabe dessa história? Meu Deus do céu. E aí, se a empresa souber, é o fim, né? É a falência da Progênese, a intervenção na empresa, é responsabilidade... É criminal, sei lá, mas o que, meu Deus do céu, dá um medo. Não, mas isso não pode acontecer, isso não vai acontecer. Me diz uma coisa, essa moça aí, essa tal de Rosana Magalhães, ela... Quem é ela, hein? Essa Rosana Magalhães, ela mora com o marido e com dois filhos numa vila caiçara, perto do Guarujá. É mãe de dois deles, dois filhos mutantes. Nossa, que falta de sorte da coitada, hein? Mãe logo de dois, né? Mas me diz uma coisa, Mário. Ela tá bisbilhotando, ela tá querendo confusão. Ela conseguiu emprego como enfermeira na própria clínica de reprodução onde ela teve os filhos. Mas que falha! Ninguém percebeu? Ah, foi bem na época do escândalo do Dr. Sócrates. E agora ela tá acusando a doutora Júlia. Tá culpando a doutora Júlia pela morte da Ruth. Menina, mas que babado! Ela falou assim, na cara da Júlia, que ela era assassina? Ah, eu queria ser uma mosca pra ver a cara da presidenta. E aí?
enfermeira foi demitida, claro, né? No mesmo instante. Mas, Amália, me diz uma coisa. Você acha que essa moça, essa tal de Rosana, ela vai ser um problema pra gente? Pode ser que sim. Se ela resolver mostrar os filhos, os dois, que de acordo com a própria doutora Júlia, são espécimes perfeitos. Tá ok, querida. Tudo bem, então. Então a gente se fala, tá? Não, é que agora eu tô meio ocupada, tá? Mas tá bom, meu amor. Você também, tá? De nada, dona Irma. A senhora sabe que pode contar comigo. Olha, seu presentinho novo tá a caminho, tá? Você vai amar. Tá legal. Ótimo, ótimo. Tá legal, eu te ligo então. Pra você também. Um beijão. Tchau. Um beijo. Peguei! Peguei! Eu posso saber o que, que o verme rastejante escondido embaixo da terra, uma minhoca, escutou da minha conversa? O que? Parar com isso? Parar com o quê? O que, que é agora? Você aí? O quê? Que foi? O que, que você quer? Qual a sua intenção aqui? É me matar de susto? Era isso que eu devia fazer, onde já se viu ficar escutando a conversa dos outros? Eu não tava escutando conversa de ninguém, você quer saber? Ah, não, se esgueirando pelos corredores da minha própria casa, igual uma lagartixa. Afinal de contas, você é o quê? Um homem ou um rato? Oh, olha, escuta aqui, irmã. Em primeiro lugar, essa casa não é sua, é do meu irmão falecido e agora é minha. Não, senhor. Só depois do juiz dizer quem vai ser o inventariante, a gente vai saber de quem que é essa casa, tá? Para de sonhar. Você não tá vendo que o juiz vai ver que eu sou o diretor administrativo e vai me escolher? Não disfarça. O que que você ouviu da minha conversa? Fala, fala. Ai, irmã, tá me machucando. Ah, tá machucando. Vou machucar muito mais, rato escorregadinho. Ai, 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 ai. Se você não me disser o que, que você ouviu, você vai conhecer o verdadeiro poder das unhas. Solta suas unhas. Ai, ai, ai. Eu não escutei nada. Não escutei absolutamente nada. Mentira. Fala, o que, que você escutou? Ai, mano, você tá me machucando. Eu escutei o negócio da ilha. É uma coisa da ilha. Só isso que eu escutei. Você ouviu da ilha. E o que mais você escutou? Eu escutei pouca coisa. Eu escutei que a doutora Júlia quer levar um menino louco pra ilha. Mas por quê? Ah, por que será que a doutora Júlia quer levar um menino louco pra ilha, ora? Por quê? Deixa de ser ingênuo, de bancar o bom moço. Ela quer levar ele pra ilha por causa daqueles caninos de lobo. Assim como aquela menina, filha do policial federal, todos eles. Todos os mutantes colocam em risco a nossa empresa, Progênese, entendeu? Isso vai dar problema, tá na cara, né? É, e pra piorar, uma das mães desses monstrinhos resolveu investigar por conta própria. Olha que cena, ela não tem um filho mutante, ela tem dois. Dois monstrinhos, engraçados. Eu ouvi isso também, irmão. O nome dela é Rosana Magalhães, não é isso? Exatamente. Mais uma na nossa lista de preocupações. Seja só para ajudar a provar que você é inocente. Sabe você o que é o amor?